E tem uma frase, eu não sei quem foi que disse ela, e ela disse que a meditação é a preparação para a morte. Eu acho que é verdade. A meditação é uma prática espiritual que nos prepara para a morte. Mas, na verdade, se você simplesmente olhar para o mundo, vai ver coisas aparecendo e desaparecendo, e os humanos são parte desse todo. Os humanos aparecem e desaparecem. Chegam e partem da Terra. É o que acontece. Sabe, o ego personaliza tudo para que a gente se considere um caso especial. Mas ninguém é, entende? A verdade é que a gente faz parte do todo, e esse todo está em constante transformação. Muda de forma, se transfigura. Você é especial, sim. Porque eu sou sua mãe. Não! Mãe, eu sei que você vai. Eu sei o que vai acontecer, mas não tem como evitar o coração partido. Então o que eu faço quando eu sofrer? Você chora. Você chora.